O acidente aconteceu na GO 184, no quilômetro 22. No carro estavam três homens que vinham da cidade de Chapadão do Céu e teriam destino à cidade de Jataí. O motorista Pedro Paulo Camacho Gomes, de 42 anos, não resistiu aos ferimentos e faleceu no local do acidente. No local, as nossas guarnições depararam com um acidente de trânsito. É um veículo de passeio com um caminhão prancha na colisão traseira, onde havia três vítimas. Duas vítimas estavam fora do veículo, sendo atendidas pelo SAMU, e uma vítima dentro do veículo. Porém, essa vítima estava em óbito. Tomamos as medidas de segurança de prática quanto ao trânsito, a orientação aos usuários da via, e acionamos o ML para retirada dessa vítima que já estava em óbito e presa às ferragens. Esses veículos estavam fora da pista? Sim, no momento sim. O veículo que colidiu na traseira foi para fora da pista. E o caminhão prancha, o condutor, retirou o veículo da pista para que evitasse um outro acidente. O acidente aconteceu devido a uma colisão traseira envolvendo um Golf e um caminhão-prancha. E segundo as testemunhas, os dois veículos trafegavam na mesma via, quando o carro colidiu com o caminhão-prancha que fazia uma conversão para socorrer outro veículo que apresentou problemas na rodovia. Com forte impacto, os dois veículos saíram da pista. Deu para verificar que o veículo vermelho estava indo em direção a Jataí, né, sentido Serranópolis-Jataí. E em algum momento se colidiu, tudo indica, com o guincho que tinha vindo até esse local para socorrer um outro veículo que estava com defeitos mecânicos. Tudo indica que foi uma situação de engavetamento? O que indica foi uma reação tardia a princípio, mas assim, a gente tem que verificar com mais calma todos os vestígios para saber exatamente a causa do acidente, se foi velocidade, se não foi, vamos tentar verificar a velocidade, né? Nem sempre é possível, né? Mas com o conjunto dos vestígios, analisando com calma, é que a gente vai poder confirmar essa hipótese. O que foi possível constatar só na perícia foi a vítima fatal, né? O histórico indica que tinha outras duas vítimas com ferimentos, mas no momento da chegada da perícia, essas supostas vítimas não estavam presentes mais. O motorista que faleceu no local era um médico conhecido na cidade de Chapadão do Céu. Os outros passageiros foram encaminhados em estado grave ao hospital das clínicas de Jataí.